quem você é? Você tá pensando? Senhor presidente Cristóvão Buarque, senador de Brasília também, quem eu tenho a honra de saudar. Senhor senador Telmário Mota, que eu parabenizo aí os dois pela convocação dessa sessão tão importante. Senhor presidente do Senado Federal no período de 2009 a 2012, presidente do Brasil, meu ídolo, José Sarney, uma pessoa que eu tenho a maior consideração. Presidente da Rede Sara de Hospitais e de Reabilitação, senhora Lúcia Viladino Braga, prazer conhecê-la pessoalmente. Senhor presidente do Conselho de Administração da Associação das Pioneiras Sociais e presidente do Tribunal de Contas da União de 92 a 93, senhor Carlos Átila Alves da Silva, prazer. Conselheiro do Conselho de Administração da Associação das Pioneiras Sociais e presidente do Supremo Tribunal Federal, nos anos de 95 a 97, sempre nosso ídolo também, senhor Sepúlveda Pertence, pela ética, pelo trabalho feito pela sociedade. Nossa querida viúva do médico, tão importante para Brasília e para o Brasil, senhora Aloysio Campos da Paz Júnior, senhora Elzita Lorlai Coelho Campos da Paz. Nossa saudação, nosso abraço, né? Ao deputado federal Osório Adriano, que estava ali, um deputado federal de Brasília por vários mandatos, no período de 2007 a 2010. Aos senhores e senhoras familiares, doutora Luísa aqui presente, Aloysio Neto, Isabela Campos, Priscila Campos, Maíra Campos, Manuela Campos e Valesca Kouzak Campos. Nosso abraço, nossa saudação, tá? Senhores e senhoras diretores e funcionários da Rede Sara do Hospital de Reabilitação. Celebramos o Senado da República neste 15 de junho de 2015, a data de inauguração do Centro de Reabilitação Hospital Sara Kubitschek, ocasião relevadíssima que também nos serve para render homenagem à memória do Dr. Aloysio Campos da Paz Júnior, fundador da Rede Sara de Hospitais e falecido no dia 25 de janeiro do ano corrente. Como senador de Brasília, como pessoa que no dia a dia convive com Sara Kubitschek, que é essa referência, né, de saúde, somente ortopédica no nosso país, não poderia deixar de vir aqui fazer essas saudações, essa fala, porque Brasília deve muito ao senhor Campos da Paz, ao nosso presidente Sarney e a todos que colaboraram para que o Sara Kubitschek fosse essa realidade que hoje, né, nos faz tão bem ao nosso povo do Distrito Federal. Então, por isso, né, Osório, meu querido senador Ademir Santana, né, é com muita honra que venho aqui dizer algumas palavras para esse importante momento. Doutor Aloysio atingiu aos 80 anos de idade, no vigor e na labuta próprios dos idealistas. O carioca de nascimento, graduado em medicina em 1960 pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, compôs a primeira equipe médica do Hospital Distrital de Brasília, hospital de base, né? Naquele mesmo ano, e muito auxiliou a implantação da unidade de traumato-ortopedia do hospital de base, foi muito importante isso, né? No ano seguinte, 1961, passou a dirigir o Centro de Reabilitação Sara Kubitschek. Entre 1963 a 64, doutor Aloysio optou por aprofundar ainda mais seus vastos conhecimentos médicos, tendo-se pós-graduado em ortopedia e reabilitação na Universidade de Oxford, na Inglaterra, para logo em seguida doutorar-se em ortopedia e traumatologia pela Universidade Federal de Minas, em 1966. Após todo esse período de intenso aperfeiçoamento teórico, técnico e profissional, doutor Aloysio voltou-se à aplicação do conhecimento adquirido em favor da sociedade brasileira. Eis porque, no ano de 75, o admirável médico foi responsável pelo plano para desenvolvimento de um programa regional de ortopedia e reabilitação. Esforço que está na origem do Instituto Nacional de Medicina do Aparelho Locomotor Sara Kubitschek, feliz nome. No plano político, o respeitado profissional coordenou o Comitê de Saúde da Assembleia Pré-Constituinte, uma situação muito importante, a Comissão Afonso Arinos.
Antes, porém, ainda no início dos anos 80, Dr. Aloysio participou da expansão do Centro de Reabilitação Sara Kubitschek, mediante a fundação de mais uma unidade hospitalar em Brasília. A Rede Sara contou com seus préstimos para expansão pelo território nacional, com base nos projetos de implantação da unidade Sara em capitais como São Luís do Maranhão, né, Sarney? Graças a Deus, né? Salvador, na Bahia, além de Belo Horizonte, em Minas, Fortaleza, no Ceará, Macapá, no Amapá, Belém, no Pará e Rio de Janeiro, né, são unidades do Sara que hoje estão fazendo esse trabalho extraordinário. Tendo em vista o compreensível pesar pela morte do Dr. Aloysio, que até este ano atuou como cirurgião-chefe da Sara Kubitschek e que partiu desse mundo deixando sua mulher, Elzita Campos, 3 filhos e 4 netos queridos, a Presidência da República se manifestou em nota de pesar. Abre aspas. Campos da Paz dizia que sua filosofia era trabalhar para que cada paciente fosse tratado com base no seu potencial e não nas suas dificuldades. Foi com esta fé na potencialidade de cada paciente que a Rede Sara ajudou a melhorar a qualidade de vida de milhares de brasileiros. Fecha aspas, nosso presidente da República. Senhoras e senhores senadores e senhoras e senhores aqui presentes, né? A vida e a trajetória laboral de Dr. Aloysio Campos da Paz compõem a própria história de sucesso da Rede Sara de Hospitais, que se tornou em toda a América Latina a referência absoluta na reabilitação de pacientes com lesões ortopédicas. Biografias iluminadas, como a do Dr. Aloysio, aponta para a via mais importante da construção altiva de nosso futuro no Brasil do amanhã. Com efeito, se quisermos verdadeiramente edificar um país grandioso, justo, moderno, honesto, respeitado, igualitário e adorado por seus cidadãos, é nosso dever envidar os nossos melhores esforços na disseminação de educação de qualidade, na profissionalização da sociedade, no estímulo ao mérito, ao esforço como vias únicas para a ascensão profissional e na gestão de instituições públicas com base na excelência, na qualidade total e na eficiência do trato de agentes públicos com cada indivíduo indistintamente. Isso é muito importante, essa questão, igual foi relatada aqui pelo senador, a questão do indistintamente, pobre, rico, negro, branco, todo mundo. A medicina, bem como o conjunto das ciências aplicadas à boa vida, exerce papel insubstituível nessa ingente tarefa. Exemplo disso é a problemática de décadas que enfrentamos no combate à praga da dengue. Tendo em vista a guerra perdida de se erradicar o mosquito Aedes aegypti, que se prolifera geometricamente de um território gigantesco de mais de 8 milhões de quilômetros quadrados, tendo-se em conta que esse temível pernilongo rajado se reproduz em pequenas quantidades de água limpa, parece-nos indiscutível que o melhor caminho a ser trilhado pelos cientistas brasileiros é o desenvolvimento da vacina contra a dengue. Os países do primeiro mundo dificilmente pesquisarão a cura das ameaças à saúde presentes em países tropicais como a dengue e o mal de Chagas. Mas a comunidade científica brasileira detém meios de avançar, a pesquisa, até a descoberta da cura dessas e outras doenças. E deve fazê-lo em favor do povo brasileiro e também em prol da sociedade humana. Falei isso aqui porque eu e Cristóvão estamos à frente da Comissão de Ciência e Tecnologia, e nós sabemos o tanto que essa Comissão Ciência e Tecnologia, Inovações e Telecomunicação é importante na questão, principalmente, também da medicina e dos avanços que nós precisamos ter. Na Rede Sara, na área específica da ortopedia e da traumatologia, a Rede Sara de Hospitais e a trajetória individual de profissionais como o saudoso Dr. Aloysio nos serve de parâmetro e de inspiração para sempre nos lembrarmos do que somos capazes. A lapidação intermitente do trabalho cotidiano nos laboratórios científicos de nosso país, a entrega laboral silente
e apaixonada de médicos, cientistas, pesquisadores e técnicos. Em geral, a causa do nosso bem-estar sempre resulta em amplas melhorias à nossa vida e à nossa saúde. Por todas essas razões, neste ano de 2015, permito-me converter o tributo que sempre nos cabe, render a Rede Sara em homenagem emocionada ao inesquecível doutor Aloysio Campos Tapaz Júnior. E também gostaria de pedir, em nome de sua família, de sua admirável equipe de profissionais, paramédicos e médicos, tão bem representados pela senhora Lúcia Braga, presidente da Rede Sara, e também de todos os seus pacientes, uma efusiva salva de palmas à sua memória. Muito obrigado, senhor Campos Tapaz, pela sua passagem por Brasília e para o Brasil. Obrigado, gente. Muito obrigado. Muito obrigado.